Um empresário, radialista, Lomes. Importante o seu discurso aqui em Feira de Santana, mostrando independência na imprensa, na Bahia. TV Geral, boa tarde. O senhor apoiou o deputado Carlos Geilson. Olha, eu não quero dizer a você, eu não apoio ninguém. Eu apoio o nosso trabalho, eu estou dando apoio a qualquer empreendimento, quer seja político, quer seja empresarial, principalmente nesse problema do Via Bahia, que é uma vergonha para todos nós. Eu fui a uma das rádios que praticamente comprou a briga junto com alguns parlamentares de Feira. Agora, o que eu apoio sim é o trabalho que Carlos Geilson faz. Carlos Geilson é um radialista competente e está se demonstrando também um político competente. Está aqui prestando conta e eu tenho dito, eu nunca vi um político conseguir essa unidade. Você sabe que nós, radialista, jornalista da imprensa, nós somos uma classe que pensa muito, uma classe que não pensa pela cabeça dos outros, e é muito difícil você conseguir essa unanimidade que eu estou vendo aqui. Então eu apoio qualquer empreendimento, seja já de jornalismo, de quaisquer natureza, desde quando seja para o bem da Feira e para o bem da Bahia. O senhor falou da sua aliança, da sua amizade ao ex-senador Antônio Carlos Magalhães, e que o senhor jamais negaria um pedido dele. Teve a participação da família ACM para a entrada de Geilson no sistema Lomes de comunicação? Não, não teve. Não teve a ingerência, mesmo porque a ACM Neto, nem outros, não costumam me pedirem coisas que eu deixo de fazer ou que eu venha a fazer. O que eu tenho pelo senador Antônio Carlos e pelo deputado Luiz Eduardo é um carinho de quem foi meu amigo, de uma pessoa com quem eu convivi e tenho profunda saudade, tanto do Luiz Eduardo, que foi um irmão para mim, como seu pai, o senador. E lhe digo mais, se alguém não quiser ter atrito comigo, não venha falar do velho senador ACM, nem do seu filho, que é um carinho enorme que eu tenho por eles, até pela gratidão, pelo sentimento de amizade que ele teve com esse empresário da comunicação. Um jovem vitorioso, o Lomes. Muitas emissoras, comunicação. Como foi feito tudo isso para conseguir uma trajetória tão vitoriosa como essa de Lomes, que inclusive agora anunciou em primeira mão que vai estar trazendo mais uma emissora aqui para a Feira de Santana? Trabalho, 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 trabalho e vontade. E vontade de fazer e persistência. Você sabe que não é fácil neste país, com poderes econômicos fortes, a gente conseguir galgar algumas posições. Quando você é pequeno, você está começando a vida, ninguém olha muito para você. Eu passei um bom período calado, como diz, na mineirice, trabalhando em silêncio, construindo a minha estrutura. E hoje, graças a Deus, eu construí. Agora, não é estrutura aqui para ter lado, não. A minha estrutura é para servir a todos, quer seja do PT, quer seja do PSDB, do PQP, de qualquer P. Eu não tenho um lado, eu não sou filiado a partido político nenhum. Eu tenho amigos, sim. Cada um tem seus amigos. Eu tenho grandes amigos no PT, tenho grandes amigos no Partido dos Trabalhadores. Eu disse aqui há pouco instante que eu votei no governador Wagner duas vezes. E gosto muito do governador Jacques Wagner. Otto Alencar é meu fraternal amigo. O Sidônio, que é quem comanda a campanha de marketing do governador, chama Daleout, eu chamo às vezes Sidônio de primo. Você é meu primo, porque Sidônio é uma pessoa corretíssima. Eu tenho grandes amizades dentro do governo do estado. E por isso eu sempre respeitei e continuo respeitando o governo do estado. E eu não tenho rádio aqui para servir de palanque de xingamento para ninguém. Tenho rádio sim, para o contraditório, para o debate, para dar à sociedade uma melhor capacidade de escolher os nossos futuros representantes. Quando é que vai ser instalada a nova emissora aqui em Feira de Santana? Como vai se chamar, meu nobre presidente? Eu acredito que esse ano de 2012... o Congresso deve estará liberando e nós vamos aí trabalhar no nosso projeto técnico para aprovação. Não tem o nome ainda, mas é a frequência, nós já temos, que é 90.5 FM, e nós vamos ter aí que fazer um trabalho. Agora, meu objetivo é empurrar essa região para frente. Feira de Santana, Alagoinhas, Cruz das Almas, Aramari, Amélia Rodrigues, Serrinha, Euclides da Cunha. Eu adoro esse Nordeste. Eu sou filho desse torrão aqui
E aqui eu já tenho a minha residência também, estou me mudando para cá por uns períodos para ficar por aqui. Eu sou daqui, eu sou dali da Chapada Diamantina, eu sou de Miguel Comum, no sertão da Bahia. Agora, quero com vocês todos, radialista, jornalista, blogueiro, TV, todos construir uma estrutura forte para que nós possamos ser respeitados como cidadãos e também como profissionais. Uma família vitoriosa, a família de Lomes, uma família vitoriosa, conhecida em Feira de Santana, na Bahia e no Brasil. E o senhor não está afiliado a nenhum partido, com o prestígio que o senhor tem, com o caráter que tem, por que não coloca o seu nome em apreciação para dignificar essa política que está desacreditada, de políticos desacreditados, meu nobre Lomes? Olha, é o seguinte, a minha esposa já foi deputada, vereadora, prefeita de Serrinha, mas no momento em que eu abandonar o comando das minhas rádios, das minhas empresas, junto com meus colegas de trabalho, que são meus companheiros, radialista, locutor, todos, eu acho que eu abro um espaço muito grande e esse sucesso poderá, inclusive, ser interrompido. Então, eu, sinceramente, nós sentimos uma grande falta dentro da classe política, mas nós temos bons políticos. Nós temos bons políticos. Feira Santana tem, você está vendo o Geilson aí, o Zé Arnaldo por aqui e outros tantos. Você vê no Partido dos Trabalhadores, temos companheiros, você viu companheiros nossos que, entendeu, que estiveram por aqui hoje. O deputado federal Luiz Alberto, Geraldo Simões, Rosenberg também, que são todos do PT, mas estavam aqui. Então isso é que é bonito na democracia, é você ter um diálogo aberto com todos. Então eu quero trabalhar porque eu gosto de rádio e vou viver rádio. A TV Geral parabeniza pelo trabalho, deseja boa sorte. Você continue sempre, em nome da moralidade e da cidadania, dos bons costumes do povo da Bahia, fazendo o que eu mais sempre fez, desenvolvendo a comunicação. Ok, um grande abraço para vocês todos e que prossiga com um bom trabalho. Saiba mais no Folha do Estado. Renovado. Você mais informado.